Taj India, moda indiana. Para quem gosta de moda indiana, olha, vim mostrar para vocês, apresentar para vocês essa loja. Olha, promoção R$ 49,99, R$ 50. Olha, agora pro verão, né? Tudo aqui R$ 50. Nossa, eu amo moda indiana. R$ 50, olha que lindo. Nossa. Ai, eu não sei o nome. Moda indiana é lindo, né, gente? Olha, temos esses aqui. Esse valor aqui é no varejo. Só que aqui vende também no atacado. Olha que lindo. Vende no atacado também. Olha, isso aqui é varejo. Que lindo, né? R$ 60 esses valores. Ó, vai ter vários modelinhos. Olha o material, vou mostrar bem de perto pra vocês. Ó, R$ 60 qualquer um desses. É lindo? Olha, lindo, lindo, lindo. Ó. Esse aqui é o valor de varejo. Tá? Pra quem gosta de moda indiana. Ai, eu amo assim com essas manguinhas. Ai, olha pra isso. Ó, tem assim, só de... Olha que lindo. Esse aqui são moda indiana pra quem gosta. Amiga, é esse que é estilo trapézio? Não, trapézio é esse daqui, amor. Ó, esse é o trapézio. Ah, esse é o cavado. E esse é o de alcinha. Que lindo esse. Moda indiana pra quem gosta. Ó, vestidos curtos, branco pro jeans 75. Ó, que lindo, né? Tem vários modelos. E vende também no atacado. Você quer revender. Olha que lindo esse jeans. Que lindo, né? Ó, gente, o atacado a partir de R$ 500. Pode ser variados modelos. Variados modelos. Olha que lindo. Dá o nome como? É que é blusa, o que? Camisão. Esse é uma túnica. Uma túnica, né? Usa bastante com saída de praia. Olha. Usa dia a dia com shortinho, com vestidinho, aberta. Linda, viu? Vai ter em várias cores, túnica. E no atacado vai ser no valor de R$ 500. Ó. Olha, isso aqui é o varejo, 60. Qual o preço? Uma peça 75. Pra quem curte, vai ter várias estampas. Várias estampas mesmo. Olha. Que lindo assim, né? Detalhezinho. Olha esse. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Olha. Que lindo, né? Perfeito, né? Olha aqui, são as saias. O varejo está, ó, R$ 60 e no atacado a partir de R$ 500. Nossa. Que lindo. Amei. E aqui, gente, essa loja de moda indiana. Olha essa rosa. Vai ter várias estampas. Várias estampas. O valor está R$ 60, tá bom? Olha que lindo isso. Vamos fechar seu pedido, amor? Que lindo, né? Vai ter várias estampas. Aqui é a saia. Vai ter assim. Pra quem curte moda indiana, né, quer revender, vou deixar tudo aqui pra vocês, tá bom? Olha, esse aqui são os vestidos, vai estar no valor de quê? De R$ 75, né? Como eu falei pra vocês, vende no atacado a partir de R$ 500. Ó, várias estampas. Vários modelos. Olha que lindo. Ó.
75. Aqui é moda indiana, viu, gente? Aqui é pra quem curte, quer revender agora nesse calor. Ó, moda indiana. Que lindo esse, né? Ó. Que lindo, tamanho M. Amor, se quiser me ajuda, pode perguntar, tá? Tá bom, minha linda. Olha esse aqui, é o tamanho M, ó. Ai, eu amei esse. E todos esses vai com a manguinha. Ó. E esse aqui é o meu amor. Pode. Olha que lindo. Posso separar as cápsulas pra você? Ó, que lindo. Olha pra isso. Tá? Quem gosta, ele fica bem arrumadinho. Olha esse aqui. Que lindo. Olha os detalhezinhos dessa manga. Então vai ter vários modelos. Todos esses são longos. Tudo bem, querido? Tá bom? Olha que lindinho. Ó. As meninas aqui estão brigando para deixar elas verem. Vai ter esses aqui também, sem manga. O mesmo valor de R$75. Você que ama aí moda indiana. Bom, vai ter ele assim, olha, bastante estampas, GG, olha o valor, 75, vai ter ele assim, macacão, olha que lindo esse, ó, no macacão vai ter no azul, nude, ó, ele vem com as costinhas, ó, com esse material aqui, ó. Ó, vai ter assim, essa alcinha, essa manguinha, né? Olha que lindo. Vai ter ele abertinho. Todos esses aqui são R$75. Ó, vestido longo, branco, seda. Acho que esses aqui. Ah, não, acho que são esses aqui, ó. Esses brancos. Esses ainda é 75. Esse aqui é 120. Mas é lindo, né? Pano novo. Lindo, lindo. Ó. Lindo mesmo. Olha essas aqui, gente. Que linda essas blusas. Como é o nome que dá dessa blusa, moço? Não é blusa que fala, não, né? Como é o nome que fala? É blusa mesmo? Ah, tá, pensei que fosse capa, tá? Ó, só no varejo, R$70. Linda, né, gente? Perfeita, perfeita. Então é isso. Você que quer revender moda indiana, vou deixar tudo direitinho aqui, contato da loja, pra vocês vêm conhecer, fazer seus pedidos com eles, tá bom?